só. Aí o fogo já tava muito grande, a lenha toda quentinha já. Achei não dá pra apagar não. E tá diminuindo mais a chuva agora. Agora é vir passar milho, ó, tudo molhado. Só a tradição de acender mesmo. Tem um milho aí, não sei se vai dar coragem de passar depois. É isso aí, minha gente. E aqui é assim, ó. A fogueira aqui. A plantação do milho tá do lado. Ó, já tem milho bom de comer aqui na fogueira, nessa plantação. Algum por dentro. Tem uns que tá novo ainda, mas tem uns que já dá pra comer. Mas tem milho tirado ali. Graças a Deus. Olha que coisa linda. As crianças estão brincando aqui. E aqui tá o dominó. Chovendo, vamos jogar dominó agora, minha gente. Aqui, ó, o milho tirado. Daqui a pouco, quando der mais estiadinha, a gente vai assar na fogueira, se Deus quiser. Ó, minha gente, vocês sei que estão olhando essa sala aqui sem móvel nenhum e achando estranho, né? Mas essa casa aqui é a casa onde eu vou morar em breve, se Deus quiser. Aí tá faltando os móveis, tá certo? A gente vai fazer a fogueira aqui embaixo, que a casa aqui é perto da casa dos meus filhos. Mas tem algumas coisas só, não tem muita coisa não aqui não. Tem uma mesa ali na cozinha, tem a cama ali. Depois eu mostro mais direitinho a casa toda pra vocês, tá certo? Aí por isso que na sala não tem nada ainda, que em breve eu vou mudar pra cá. A gente só veio ver a família, ver a fogueira hoje aqui embaixo, que aqui é perto da casa dos meus filhos, tá bom? Olha só, pessoal, a frente da minha casa. Tá vendo? Agora eu vou jogar um dominózinho ali pro menino. Ó. Aí a gente ainda tá organizando pra poder mudar pra cá. Com a graça de Deus. Se Deus quiser, em breve, eu venho pra cá. Meu amorzinho, como gosta muito de uma rede, já tem uma rede aqui, ó. Já botou foi uma rede aqui pra deitar, né, amor? Só de boa aí, né, coração? Ô, Jesus. Olha, só jogando um dominózinho aqui com a família. E, é o quê? Viado. Agora a cara não gosta de mostrar, não. Diz que o parceiro é o melhor do mundo, mas se acha esse meu filho. Falar a verdade, é isso. Daqui a pouco a gente vai assar milho lá na fogueira. Jogar um pouquinho de dominó. Depois vai assar milho. A gente podia brincar de anel hoje, né? Antigamente. Eu não tenho isso daí, não. Antigamente a gente ficava jogando, brincando de anel. Ganhou já. Eita, titia, eita! Olha a festa das crianças. Ei! Eita! Que bonito, tia! Vai, Lulu, balança, Lulu! Que lindo, vovó! Aqui! Yara quer também! Oh, que lindo! A Yara vai aqui, para acender o dela. Aqui, vovó, aqui, vovó! Acabou. Aqui! Eita, que bonito! Que lindo, vovó! E vovó toda besta! Opa, isso, coisa linda! Balança, gente, fica mais bonito quando balança, rodando ele. Isso! Tá vendo? Fica mais bonito! Olha só isso daqui como ficou! Tá doido, esse daqui tá uma delícia! Na mão de vovó Yara comendo, né, Yara? Tá gostoso? Dá tchau pro povo? Tchau, gente! Ah, nem tá aí, nem tchau, né, Jéssica? Né, Jéssica? Confundi o nome de tanto tá com Jéssica. Oh, meu Deus!
Ô, Jesus, eu confundo o nome de tudo. Vó tá ficando é véia, é? Que gostoso, vovó. Bota na boca de vovó. Um calocinho aqui na boca de vovó. Ah. Bota na minha. Enganou, vovó. Um aqui na boquinha de vovó. Ah. Vovó quer um. Aqui. Ah. Ô, gente, agora comendo milhinho. Delicioso. Tchau, minha gente. Se gostou do vídeo, deixa o like aí. Se inscreve aí no canal se não for inscrito. Quem já foi inscrito, muito obrigado por ser inscrito aí no meu canal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso aí. Festa boa pra mim é isso. Eu tô reunido com a família, curtindo com a família. Isso é que é bom. Não é, meus amores? Beijo. Fique com Deus.